Falar, quando tocar essa música, eu me emociono, porque ela tem uma letra belíssima, melodiosa, uma harmonia rica, e eu quis iniciar o programa de hoje, que é uma homenagem às mulheres pelo nosso papel, pelo que a gente veio para fazer aqui nesse mundo, e vim gravar o Sintonia sozinho, sem texto, sem perguntas, sem nada, não preciso falar quem que eu sou, e muitos de vocês já me conhecem, e estou aqui para dar o meu depoimento sobre o que é ser mulher. O tema seria: mulher, qual é o seu papel? E deixo essa reflexão para esse mundo de mulheres que anda por aí e às vezes está sem achar o caminho. Não é porque o mês de março é dedicado à mulher e é aqui que a gente vai prestar homenagem a ela. Não. Na minha opinião, a mulher já precisa ser homenageada mês após mês, dia após dia, o tempo todo, porque ela é um ser muito especial. E se ainda você não se sente um ser muito especial, comece a elaborar, a edificar essa persona que você pode ser como mulher. Aí tem muita gente que fala assim: ai, Beth, mas não sei o que eu estou fazendo aqui, não tenho objetivo, não tenho razão para levantar de manhã. Eu diria, dos meus quase 72 anos, que para a mulher se apodere da sua essência, de quem ela verdadeiramente é, é necessário alguns pré-requisitos. E eu vou exemplificar isso que eu estou falando para você, mulher, embora os homens também possam assistir esse programa. Sugerindo que fortaleça a sua autoconfiança, porque ele é o oxigênio da vida. Sem autoconfiança, sem você acreditar em você, naquilo que você é capaz, não se chega a lugar nenhum. Então, eu vou hoje, vocês vão falar que eu sou exibida, pode falar com importância, eu vou exibir quatro dos meus livros em que ele não foi feito para as mulheres especificamente, mas veste muito a mulher. O primeiro deles fala da autoconfiança, que é o nosso oxigênio. E eu percebo o seguinte: se você conseguir elaborar, edificar a autoconfiança, empoderar, se vestir dela, respirar por ela, você já começa a se posicionar como mulher. Vou ler um trechinho da contracapa desse livro. Pequenos insights podem gerar grandes transformações. Há que se ter um desejo profundo de ir em frente, com flexibilidade, generosidade, humildade, aceitando e transformando tudo aquilo que você pode transformar. Se tudo que você permear a sua vida vier inundado de perdão e gratidão, a gente estará a um passo do tão almejado equilíbrio e bem-estar. É sempre bom começar de novo e saber que contamos, acima de tudo, nós mesmas. Confia. Você, mulher, que após todo anoitecer virá sempre um novo dia. Então, essa é a minha primeira reflexão e a minha primeira dica de como é que a gente edifica uma mulher plena, segura e autoconfiança. O outro pré-requisito é a atitude. Gente, atitude é tudo. Serviu de texto, de título deste livro. Nós temos que ter atitude diante de nós mesmos, da autoestima, diante do perdão, da compaixão, da liberdade, do prazer, da traição, diante das escolhas, diante dos nossos, do nosso carisma pessoal, temos que ter atitude diante da vida e diante da morte, que é inevitável, diante da inclusão, da nossa vulnerabilidade. Temos que ter atitude frente aos conflitos. Tudo requer atitude. Você poderia me dizer algo que não requer uma atitude? Acordar, andar, escolher, fazer, não fazer, tudo requer uma atitude. Então, aqui está uma outra fórmula de como você se sentir plena. E aí eu aproveito para ler um trechinho que, aliás, eu nem preciso ler, porque eu já sei o que que eu disse aqui. Se me perguntam se eu estou realizada, grande parte das pessoas acha que sim. Eu diria não. Por quê? Se eu disser que eu já estou realizada, eu já posso virar estrelinha. Eu já posso partir desse mundo para outro. Eu já estou realizada. Então, eu estou muito orgulhosa de tudo que eu já realizei.
mas eu tenho muito ainda a realizar. E para que eu realize, eu preciso ter atitudes, eu preciso saber para onde eu vou. Adianta eu querer ir para algum lugar que eu não sei qual é? Não adianta endereço, não adianta meio de locomoção. Para que a gente chegue aonde a gente quer estar, mulher, a gente precisa delinear um caminho. E como é que se delineia um caminho? Fazendo boas escolhas, assertivas, exercitando a nossa liberdade e assumindo compromisso com as nossas ações. Tudo isso é um emaranhado, um composto para que se tenha atitude frente à vida. A vida que você quer ter para você. Você está no momento de vida que é o que você deseja? Ou você está assim, à deriva? Não tem uma razão para acordar de manhã. O que te move? Pergunta para você, o que me move? Olha no espelho. Aliás, olhar no espelho é uma coisa tão importante, não só para as mulheres, mas para os homens. Quando eu levanto, claro que tem dias que eu estou mais para menos do que para mais. Não é sempre que eu estou assim, sabete, alegre, bem-humorada, que é uma característica minha. Eu tenho a felicidade dentro de mim intrínseca. Pode ter um monte de conflito, um monte de desafios para resolver, mas eu estou sempre bem. Eu procuro estar inteira. Tem dia que eu estou mais ou menos, eu vou lá no espelho. Agradeço, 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 gente. Se eu tenho um espelho, estou me vendo, eu estou viva, estou com saúde. E eu agradeço a abundância que me cerca. Eu jamais foco na escassez. Procura, nos seus pensamentos, focar na abundância e não na escassez. Aí você pode falar, ai, mas está me faltando tal coisa, ai, não tenho isso, ai, não tenho namorado, não tenho marido, não tenho a casa que eu quero, não tenho o carro. Calma, Beth. A mudança que eu falo. É tudo que está aqui disposto para a gente. Olha aqui, quantos livros nós temos aqui atrás de mim, quanto papel precisou, quantos trabalhadores foram necessários para que isso viesse aqui e se transformasse num livro, e quantos tiveram que escrever a sua história, seu conhecimento colocado ali. Tudo isso é abundância. Olha para você, olha quanta pele você tem pelo teu corpo, quanto cabelo pode arredondar a sua face. Quantos dentes, quanta circulação sanguínea você tem no teu corpo, quantas batidas do coração é dada no seu corpo até o fim da tua vida. Tudo isso é abundância. Olha lá fora, as estrelas, o céu, a natureza, os animais, os peixes no mar, as areias. Tudo isso é abundância. Porém, a tendência do ser humano é focar exatamente naquilo que não tem. E aqui vai uma dica. Eu tenho estudado muito alguns assuntos assim elevados. Quanto mais se reclama do que não tem, menos se tem. Porque a energia que você emana do seu pensar é aquela que volta para você. Se eu reclamo, reclamo, reclamo de algo que eu não tenho, continuo não tendo. No entanto, se eu agradeço muito, mas repetidamente, tudo que eu tenho, nossa, agradeço que eu acordei, agradeço o café que eu tomei, agradeço o trabalho que eu vou trabalhar hoje, agradeço as pessoas que me cercam, agradeço os desafios que eu venci no dia. Então, mais e mais, eu vou tendo essas bênçãos do meu lado. Mais e mais vem disso, porque é isso que a minha antena etérica, fluídica, está emanando. Pensa nisso. Se você está no momento, mulher, que não sabe quem é você, quem é você? Qual é o seu papel? Que, aliás, é o tema de sintonia de hoje. Mulher, qual é o seu papel? Se você é mãe, tá? Mãe é uma das glórias da mulher. Mas se você não é mãe, você tem também um papel. Se você é casada, solteira, separada, amante, concubina, o que for, você tem o seu papel. Hoje, a mulher, desde o século passado, ocupa cada vez mais e mais o papel de executiva, CEO, presidente de empresas. Dirigem países, estados. A mulher está cada vez mais pondo os pés naquele lugar que é dela. E você? O que você tem feito para ocupar o seu espaço? Qual é o papel que você desempenha no filme da tua vida? Você tem sido a protagonista do seu filme? Ou você está trabalhando só nos bastidores? Ou aceita um papel menor de figurante? Eu, durante muitos anos, fui figurante do filme da minha vida. Hoje, não mais. Hoje, eu sou number one.
Eu vou lá e eu quero este papel. É isso que eu escolho. Eu não aceito menos. Eu me valorizo. E você? Quanto você se valoriza? Quanto você se ama? Amar-se é fundamental. Porque se você tem amor por você, você tem amor para dar, espalhar, contribuir. Se você não se ama, como é que você vai amar alguém? Fala para mim. Então, tudo é atitude. Amar, agradecer, perdoar. Não posso falar muito, senão eu estouro o tempo. Estou sozinha aqui, sem texto, e tenho muito para dizer. Aí, vou pegar um trecho aqui do 7.0, onde a inspiração está em movimento e os segredos estão desnudados. Por que que eu falo isso? Porque aqui é um manual para o homem e a mulher que entra na menopausa, o homem na andropausa. Quando entra nos 30, eu dou várias dicas. Eu estou chegando aos 72 anos. No entanto, eu me percebo como 21, cheio de sonhos. Eu tenho tanta coisa para fazer, tanta coisa para desmembrar, desbravar, descobrir. Eu tenho sede de conhecimento. E você? Onde você tem buscado conhecimento? Porque, vamos combinar, hein? A mulher que não procura conhecimento, que transmute em sabedoria, vai ficar meio assim, devagar, né? Não tem muito assunto, vai ficar falando da casa, do filho, da compra do supermercado, da doença do outro, do primo irmão do Homem-Aranha. Ó, evitem. Quando vocês tiverem conversa, evite falar doença, evitem palavras difícil, não consigo, dificuldade, não dá, tá duro, ai que horror. Fala isso não. Procura falar. Eu percebi cada evento da sua vida, da sua egrégora familiar, do seu entorno, como algo desafiador que você vai procurar a solução, como algo que vai ser uma semente para uma nova oportunidade. E assim você vai solidificando, construindo essa persona que é essa mulher que está em você. E por último, porque senão eu estouro o tempo, eu vou falar da minha última obra, que está sendo lançada este mês de março. Sintonia. Como é preciso que a gente tenha uma sintonia? Então, eu diria para você, procure estar em sintonia com a fé, o eu, a alma, a calma, as dores, os amores, a solidão, a solitude, os desafios e os fracassos, as conquistas, a longevidade, o conhecimento, sabedoria, as oportunidades, as lágrimas e as alegrias, o cansaço e o seu empenho, a sabedoria compartilhada, a qualidade de vida e bem-estar. Se a gente estiver em sintonia com esses itens, aliás, teria muito mais, mas aí o livro já não ia caber tudo. Você já começa a se sentir mais leve, mais confiante, procurando as melhores atitudes, tendo escolhas assertivas. E aí você vai construindo essa persona que você quer ser. Quem você quer ser? Quem você é? Você está satisfeita com o papel que você está, o lugar que você está ocupando? Se você está, parabéns! Se você quer algo mais, nada te impeça de chegar onde você quer. A mulher pode chegar aonde ela quiser e pode ser quem ela quiser. Creia nisso. Eu até fiz uma adaptação naquela passeata que eu faço com mulheres do Brasil, de combate à violência, eu adaptei assim, ó, gente. Acorda, Maria bonita, levanta, vai fazer o que quer, que o dia já vem raiando e a mulher vai onde quiser. É assim que tem que ser. Assim como quando eu posso estar mais ou menos, eu procuro ouvir aquela música da Whitney Houston que fala do maior de todos os amores. Você conhece? I found the greatest love of all is happening to me. Learning to love yourself is the greatest love of all. Escuta essa música, tem uma tradução, você nunca mais será a mesma. Esse foi o meu hino quando eu tinha 35 anos e passei por um grande desafio, uma virada de chave. Chutei o pé da mesa, larguei o marido, abracei o piano e fui me apropriar do meu papel principal, ser a protagonista do meu filme e passei a fazer as minhas escolhas. Então, essa música é meu hino e pode ser o seu.
Ai, música antiga, não vai ter aquelas que reclamam? Ai, música antiga. Não importa, o que é bom não tem idade. Então é o seguinte: hoje eu vim aqui para falar da mulher e deixar esta mensagem: que para que você seja quem você quer ser, precisa de autoconfiança, atitude, boas escolhas, ter compromisso, exercer a tua liberdade. E lógico, tudo isso permeado de perdão, de gratidão, para que cada vez mais e mais você possa ser quem você quer ser. Uma coisa de terceirizar a responsabilidade é comum. A pessoa fala, ai, eu não fiz tal coisa porque a minha mãe falava que eu não ia dar para isso. Você fala, ah, mas meu pai, ele me reprimiu, então eu sou uma pessoa que não tenho coragem, vivo com medo. Primeiro, vai com medo, vai com medo mesmo. Segundo, tudo bem, até uma certa idade nós estamos sob a influência dos nossos pais, não há dúvida. Só que depois você cresce. Quando tem a virada dos 21, que é definitivamente a gente se apossar do nosso eu espiritualmente, já passamos pelo corpo físico, astral e etérico para permear o eu em nós mesmos, a partir de então, que é um limiar, né? Por isso que fala maior idade, a partir de então você pode tomar as suas decisões. Você pode ir aonde você quiser. Mulher, pensa nisso. O que que você está esperando? Eu sei que pode estar desconfortável para alguém que está me ouvindo aqui, tudo isso que eu estou falando. Mas perceba que é para o seu bem. A mulher é a mulher. Nós temos a bênção de poder carregar no ventre um ser humano, alimentar o nosso fluido lácteo. Nós, ou se não é mãe, existem tantas outras maneiras de desempenharmos o papel de mulher. Seja ela mãe, amiga, irmã, filha, avó, prima, tia, executiva, o que for, a mulher tem o seu papel. O que evitemos é não saber quem nós somos, a que viemos. Você sabe a que veio, o que é que te move? Você já definiu a sua missão, o seu propósito? Caso não, comece a pensar que isso é uma tarefa, uma lição de casa. Escreva no papel o que eu quero ser, onde eu quero estar, o que eu estou fazendo para chegar aonde eu quero estar. Não tenha preguiça, não tenha medo. Se tiver preguiça, estou preguiça. Toma um banho gelado, faz um pouco de ginástica, caminha, musculação. Está com medo? Vai com medo mesmo, mas procura saber quem é você, o que você está fazendo aqui, como é que a sua contribuição pela gratidão de ter passado por esse planeta se retribui ao universo. Deixe de reclamar. Reclama, vem mais do mesmo. Agradeça, vem mais do mesmo. Esta é a lei da vida, é uma lei universal. Aquilo que você emana é aquilo que você tem de volta. Então, minhas queridas mulheres, esse programa que eu estou fazendo sozinha, sem nenhum texto, dando a minha alma, a experiência de 72 anos quase vividos, a resiliência que eu tive para passar por todos os desafios que eu passei, eu transformei em algo maior. Eu quero deixar aqui o meu depoimento. Seja feliz por ser mulher. Busque a calma interior por ser mulher. Agradeça você ser mulher. Eu, quando converso lá em cima, eu falo assim, ai, eu quero voltar outra vez mulher. Não abro mão. Adoro ser mulher. Adoro pôr meus brilhos. Adoro vir aqui falar com vocês. E eu vou encerrar este programa com uma canção que já veio, já publiquei, mas eu acho assim, não tem, tem coisas que a gente repete. Ela se chama Em Nome das Rosas. Rosa é nome de mulher. E ela fala da mulher que luta, da mulher que ousa, da mulher que vence, da mulher calada, contida, danada da vida. Ela fala da mulher safada. Ela fala da mulher. E eu quero que vocês ouçam essa canção. Se gostar, aprende. Canta comigo. Vocês vão perceber que eu a fiz em homenagem a todas as mulheres. E eu dedico a vocês
essa que eu considero uma das minhas melhores composições. Em Nome das Rosas, o Paulinho agora vai baixar aqui o vídeo e eu me despeço, deixando um beijo no coração de cada um, muitas alegrias daqui para frente, todos os meses, não precisa ser só esse mês, e com um pedido, se você puder compartilhar esse programa, se inscrever, tocar o sininho e passar para suas amigas, você também já estará contribuindo para tornar o mundo melhor. Se me pergunto qual a minha missão, eu digo que é ajudar a melhorar a vida das pessoas. Como? Através da música, através das palestras, agora através dos livros, que eu descobri que eu gosto de escrever, adoro escrever, e através de estar aqui olho no olho com você e podendo dizer: confia. Sempre há esperança. Sempre você é capaz de fazer uma mudança, mas uma mudança para onde você quer ir. Sem rumo você não chega. Determine quem você quer ser e onde você quer chegar. Paulinho, entra aí a nossa canção. Beijo, até semana que vem. São tantas as rosas das quais falaria, se em todas as rosas sentimos Marias, glórias, vitórias, violetas tardias, com sabor de corpo perfumam a alma. Juntando as rosas, são tantas Marias, tão cheias de graça, acolhem quem passa, decifram mistérios, espalham magia, só guardam no peito calor e perdão. Trilham a vida bem mais do que o chão, não importa seu nome, mas seu coração. Glórias, Marias, ou todas as rosas, têm força, têm raça, são iluminadas. Caladas, ousadas, danadas da vida, dominam a estrada como um furacão. Safadas, contidas, levadas na brisa, agarram a vida com fúria e paixão. São iluminadas, caladas, ousadas, danadas da vida, dominam a estrada como um furacão. Safadas, contidas, levadas na brisa, agarram a vida com fúria e paixão. Agarram a vida com fúria e paixão. Agarram a vida. Fúria e paixão.